O Brig Voador era a nau mais veloz da frota portuguesa. A tripulação do Voador fora designada uma importante missão: chegar ao Brasil o quanto antes. O Voador partiu de Portugal na véspera do embarque da corte. No navio seguiam documentos com algumas decisões do príncipe regente Dom João e um comunicado que iria deixar o Rio de Janeiro em polvorosa. No dia 14 de janeiro, uma semana antes da chegada de Dom João a Salvador, o Voador ancorou ao largo do Porto do Rio. O comandante Francisco Maximiliano desembarcou para entregar pessoalmente ao vice-rei Marcos de Noronha e Brito, o Conde dos Arcos, a carta do príncipe regente. No relato que o padre Luiz Gonçalves dos Santos, o padre Perereca, deixou em seu livro de memórias, era um assombroso aviso. Os franceses tinham, juntamente com os espanhóis, entrado com um formidável exército na fronteira do reino e marchavam com ânimo hostil e pérfido contra a sagrada pessoa de Sua Alteza Real. O príncipe regente fizera embarcar sem demora toda a sua real família, com grande número de pessoas de primeira grandeza da corte e de outras muitas ordens, e que brevemente chegaria a este porto a esquadra que conduzia para o Brasil o seu soberano, e que nesta cidade Sua Alteza Real iria estabelecer a sua corte enquanto se não fizesse a paz geral. O Rio de Janeiro, mais lucrativo porto de todas as colônias portuguesas, não estava preparado para tanto. Era uma cidade que tinha ruas estreitas, tinha armazéns no centro, tinha muita casa térrea, poucas casas de sobrado. Era uma cidade que se viu com grandes dificuldades para acolher toda aquela gente que vinha nas naus de Portugal e que teve grandes problemas de acomodação, não só também na maneira de os receber, de ter casas para todos os funcionários públicos, para todos os membros da corte, para todo aquele mundo. Foi um problema muitíssimo grande. Era uma cidade que era de vice-rei, sim, mas que não estava preparada para receber, de repente, tanta gente. Os relatos mostram, não só de viajantes, mas de diversos tipos de fontes, como que as condições físicas da cidade eram muito contrárias, né, ao bem-estar das pessoas em geral. Condições de habitação, condições de salubridade mesmo, de abastecimento de água, de recolhimento de dejetos. Era uma cidade ainda onde tudo estava por se fazer. O Rio de Janeiro tinha 46 ruas. O vice-rei vivia e despachava no Paço, uma construção em frente ao porto que não podia ser chamada de palácio. O prédio passara por algumas reformas, nunca chegara a ser totalmente acabado. Nem móveis, nem tapetes havia. O dinheiro corria, mas não aparecia. Naquela época, o quinto do ouro, 20%. 20% é o que ia para Lisboa e todo mundo diz que com esses 20% a Inglaterra se desenvolveu, a Europa inteira se desenvolveu. E os outros ficavam onde? Os 4/5. Era para compra, né, de escravos, de equipamento, de fazenda, para fazer a mercadoria. Então isso girava aqui dentro. Eu acho que a coroa fez de propósito esse garrote para que a cidade do Rio de Janeiro não adquirisse uma suntuosidade e uma dimensão que iria levar ao sentimento de independência. Os portugueses têm um hábito, claro, de esconder. Exatamente. Quando você vê... Os planos do descobrimento foram escondidos, os planos da mudança foram escondidos, né? O vice-rei não teve muito tempo. As melhores residências da cidade foram marcadas com o selo PR, Príncipe Regente. Isso
significava que quem vivesse ali deveria deixar a casa para algum nobre, algum funcionário da corte. Os cariocas fizeram logo a piada. PR ficou conhecido como Ponha-se na Rua, ou Prédio Roubado. Precisou se acomodar espaço para essa nova realidade, né? Porque, na verdade, o Rio de Janeiro passou a não ser só a Casa do Rei, mas passou a ser também a nova sede de um grande império, que era o Império Ultramarino Português. Dom João veio e com a grande parte da sua aristocracia, da sua nobreza de corte. E havia que se alojar aquele povo todo. Ora, como fazer numa cidade que não oferecia as condições urbanas, né, necessárias, como fazer para alojar aquele povo todo? Então, um dos decretos mais polêmicos logo à chegada de Dom João foi o tal sistema de aposentadorias, que consistia na necessidade das pessoas liberarem suas casas, seus aposentos, para dar lugar aos visitantes, né? Onde hoje é a Assembleia Legislativa é uma história gozadíssima de Põe-se na Rua, né? Era um dos vereadores, o desembargador botaram para fora. Aí chegou a corte, botaram os desembargadores para fora. Se a cidade não estava preparada para a corte também não estava preparada para o que ia encontrar. John Luco, viajante inglês que aportou aqui em 1808, diz que essa era uma das mais belas paisagens que ele já vira. Todas as enseadas da costa, algumas das quais ladeadas de massas enormes de granito cru, são muito belas. O Corcovado, a Gávea, o Dois Irmãos e outras montanhas de formas singulares, nomes extravagantes, quase que numa reta. Mais tarde, os naturalistas Calvin Martius, Johann Baptist von Spix e a pintora e escritora inglesa Maria Graham não economizariam elogios ao descrever essa paisagem no início do século XIX. A direita e a esquerda elevam-se como portões da Bahia, escarpados rochedos banhados pelas vagas do mar. O que domina ao sul, o Pão de Açúcar, é um conhecido marco para os navios afastados. Finalmente entramos no vasto anfiteatro, onde o espelho do mar reluzia como um sossegado lago, onde espalhadas em labirinto, ilhas olorosas verdejavam, limitadas ao fundo por uma serra coberta de matas com jardins paradisíacos de exuberância e magnificência. Nada do que vi até agora é comparável em beleza à Bahia. Nápoles, o porto de Bombaim e Trincomalee, cada um dos quais julgava perfeito em seu gênero e beleza. Todos lhe devem render preito, porque esta Bahia excede cada uma das outras em seus vastos aspectos. Altas montanhas, rochedos como colunas superpostas, florestas luxuriantes. No dia 7 de março, quando Anau, príncipe da beira, apareceu na entrada da Bahia, navios ingleses fizeram soar uma salva de tiros de canhão. No dia seguinte, parecia que toda a cidade estava à beira do cais em frente ao passo. Comerciantes com suas famílias, funcionários do governo, todos tinham recebido instruções do vice-rei. Tiveram pouco tempo para aprender como se comportar diante de figuras como a rainha Dona Maria, o casal de príncipes e tantos outros nobres da corte. Padre Perereca também deixou em suas memórias as impressões de um desfile histórico e cheio de brilho. Apenas começou a escurecer e a cidade se iluminou de tal sorte que não se fazia sensível à retirada do sol. Todo o imenso povo que bordava o cais e as praias vizinhas estava como estático, com os olhos fixos no real bergantim. Logo que o príncipe regente pôs os pés em terra, ah, como poderei descrever? Centenas de fogos subiram ao mesmo tempo. Rompeu imediatamente um clamor de vivas sobre vivas. Os alegres repiques dos sinos e os sons dos tambores e aplausos do povo.
uma estrondosa confusão, arrebatadora, que parecia coisa sobrenatural. Os primeiros a desembarcar da galeota foram Dom João, Dona Carlota e os filhos. Dona Maria chegou com um séquito de damas, mas parecia alheia aos festejos e aplausos do povo. Imediatamente, um cortejo seguiu do passo para a Sé, a catedral da cidade, que, por causa de obras, tinha sido transferida para a Igreja do Rosário dos Homens Pretos. Mesmo assim, os negros, escravos ou não, foram advertidos. Não deviam, de forma alguma, acompanhar o cortejo real. Mas já naquela época, obedecer não era o forte dos cariocas. Fizeram fazer uma maquiagem na cidade, tirar o que eles achavam que era feio. E uma das coisas que eles achavam que era feio era o número de pretos que havia. E... 2/3 da população. Exatamente, 2/3 da população. Eles proibiram a Irmandade de se incorporar ao cortejo e de estar presente para receber o Dom João VI na sua própria igreja. E aí, muito cariocamente, os homens pretos fizeram o que tinham que fazer. Ficaram quietinhos, espalhados ali pela Rua do Guaiana, que na época era a Rua da Vala, porque a Rua da Carioca era uma lagoa e a vala levava a água para desembocar onde é hoje a Praça Mauá. Então eles ficaram por ali na Rua da Vala e quando o cortejo chegou, eles incorporaram ruidosamente, né, entraram na igreja cantando também junto e não foi possível mais separar quem era preto e quem era branco. Graças a Deus, todo mundo rezou junto em ação de graças. No primeiro dia em terras cariocas, a corte já entrava em contato com um universo completamente diferente do que estava acostumado até então. O Rio de Janeiro tinha um número ainda maior de gente nas ruas do que em Salvador. O Rio, onde vivia um grande número de negros libertos, foi onde os portugueses mais se misturaram. E esses mulatos, eles são importantíssimos para a cultura brasileira, porque eles que construíram o novo. Porque o branco, o português, cada um se identificava. O próprio negro se identificava com a África. E eles? Eles eram o quê? Eles eram o novo. Então, eles que construíram o novo nesse país. Então, é por isso que, final do século XVIII, os mulatos dominaram a cultura. O Rio de Janeiro deve à mulatice a construção dessa identidade nossa. Nesta cidade, onde não havia regras nem rédeas, um dos primeiros atos do regente foi tentar botar ordem no pedaço. Dom João queria acabar com a sujeira das ruas, o comércio ilegal, o contrabando e os assaltos. Criou a Intendência de Polícia. Paulo Viana, o intendente, tinha um imenso poder. A palavra polícia significa, nesta época, uma coisa diferente. A Intendência da Polícia é, de certa maneira, também aquilo que, nesta época, se chamava a cultura, a civilização. A polícia é isso. É cultura, é civilização. Daí as preocupações urbanísticas do intendente da polícia para que a cidade se enobreça, se aformoseie, se torne mais bonita para ser a sede da corte. Não polícia de controle, de vigilância, mas de polícia no sentido de ser uma cidade policiada, ou seja, civilizada. Esse conceito é um conceito muito diferente do nosso e por isso é que a gente não entende muito bem que este homem tocava todos os instrumentos, digamos assim. Ele atendia a todas as áreas, desde o fornecimento da carne dos açougues, o aterro da cidade nova, as pontes que estavam estragadas, a iluminação, por exemplo. Uma cidade policiada é uma cidade que tem luzes, que as pessoas não andam às escuras para serem assaltadas, roubadas, esfaqueadas, etc. Então, essa parte compete à polícia zelar por isso. Então, ela zela por toda uma variedade de aspectos que hoje não tem nada a ver com a polícia, não é? A família real ficou morando provisoriamente no Paço. Dom João instalou Dona Maria, Rainha Louca, no convento do Carmo. Mandou construir uma passagem ligando o convento ao Paço, mas ainda não era suficiente. O regente procurava uma casa mais confortável para viver, criar os filhos,
longe do burburinho da cidade, como o Palácio de Mafra, em Lisboa. Foi quando ouviu falar que uma casa grande, suntuosa e recém-construída, fora do centro da nova capital. Para chegar à Quinta da Boa Vista, no bairro de São Cristóvão, Dom João teve que atravessar trilhas no meio da mata e até uma lagoa, onde havia jacarés. Mas quando chegou aqui, encontrou a casa que era perfeita para hospedar a família real. Era a quinta do comerciante e atacadista português Elias Antônio Lopes, que ganhou muito dinheiro aqui no Brasil. Dom João exagerou nos elogios. Disse que em Portugal não havia mansão como essa. Elias acabou por doar a quinta ao príncipe regente, que o transformou em administrador do local. Elias Antônio Lopes passou a trabalhar na casa que era dele e considerou isso uma grande honra. O que o homem tinha que fazer? Doar. Ele ganhou no bico, assim. Elias não foi o único. A corte portuguesa no Rio foi financiada principalmente pelos prósperos traficantes de escravos. Nas listas de subscrições, ou seja, de doações em dinheiro para as melhorias a serem feitas na capital, estavam 48 dos maiores traficantes de escravos do país. A nova aristocracia brasileira. Ela pode virar uma espécie de beautiful people local, né? Ela, uma aristocracia local que quer entrar para os circuitos da corte. A meta era essa, né? Então, num primeiro momento, é lógico que ela, num primeiro momento, não vai receber títulos de nobreza do Dom João. Mas as compensações... Começa a frequentar, né? Começa a frequentar o passo. Quer dizer, uma coisa importante que aconteceu desde o começo foi que Dom João chegou quebrado financeiramente. E um dispositivo que ele usou, a fartura nesses anos do Rio de Janeiro, foi solicitar ajuda dessas pessoas endinheiradas. Como que isso acontecia? Rolavam as chamadas subscrições voluntárias. Então, para várias... Voluntárias entre aspas. Entre aspas, né? Lógico. Alguém das altas classes falou, olha, a gente precisa levantar fundos para levantar uma fábrica de pólvora, como aconteceu em 1813, ou levantar o Real Teatro São João, ou para manter a guerra contra a França, ou para casar o primogênito com o ano de 1718, Dom João foi aclamado rei e Dom Pedro se casou. Então, gastos imensos a corte teve no Brasil. Gente queria fazer parte da corte e ganhar até títulos de nobreza em retribuição a essas doações. O Dom João, em 13 anos de Brasil, criou mais de 6 mil comendas das diferentes ordens. 6 mil em 13 anos são quantas? Por uma infinidade de comendas. São três comendas a cada quatro dias. Né? Alguns críticos da época falavam, olha, se distingue quem não as porta, né? Quem não carrega é que é diferente, porque todo mundo era comendador disso ou daquilo, era fidalgo cavaleiro. O regente já sabia quem pedir. O principal ministro dele, Dom Rodrigo Coutinho, conde de Linhares, já chegou ao Brasil com uma lista completa de quem ganhava dinheiro no Brasil e como. E no finalzinho do século XVIII, ele mandou fazer uma estatística no Brasil inteiro, nas cidades, a produção de cada cidade, o que é que tinha, né, de cada cidade, e principalmente no interior, com a produção. Então, por exemplo, uma propriedade. Tinha a dimensão da propriedade, se tinha o título daquela propriedade, quem era o dono, a família, se era casado, o filho, quem eram os filhos, o nome dos filhos, se tinha agregado, quem eram os agregados e os escravos, por sexo e idade. E depois, o que plantou naquele ano, o que colheu e o que vendeu. Com isso, ele tinha a noção completa
do que da capacidade produtiva do Brasil, que ele era um grande defensor da agricultura. A transferência da sede do reino para o Brasil já prometia trazer um bom dinheiro à coroa portuguesa.